aí, senhoras e senhores, beleza? Aqui quem tá falando é o Sr. Pedro. Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo aqui, ó, série Corrida PVP. E, mano, hoje eu não tô sozinho, eu tô aqui com o Orion. Fala, galera, beleza? Olha aqui. E hoje, galera, mano, hoje é Natal, velho. Meu Deus do céu. Dia 25 de dezembro, mano. Galera, desejo a vocês, mano, um grande, mas um grande de um Feliz Natal. Que vocês passem com a família de vocês, com pessoas que vocês amam, que vocês gostam. E, mano, que essa data seja muito especial pra vocês, beleza? E, galera, a gente tá num tema de Natal, um tema natalino que vai ser Natal de rico versus Natal de pobre, tá? Mas, galera, antes que comece a me criticar e tudo mais, mano, o Natal não importa a classe social de ninguém. Se você é pobre, se você é rico, se você é médio, não importa. O Natal não é de ninguém. O Natal é o dia do nascimento de Jesus, mano. Então, mano, de Cristo. Então, tipo assim, a gente tem que ser feliz e amar o próximo de qualquer maneira, né, Orion? Isso aí, gente. Então, mano, é isso, galera. Hoje o tema vai ser, então, Natal de rico versus Natal de pobre. Vai ser muito épico mesmo. Se vocês curtem essa série, galera, por favor, deixa o like, porque é muito importante. Se você é novo no meu canal, se inscreve. 3 vezes por dia, 1h30, 7h da noite. Às vezes eu tô postando vídeo 11h30 da manhã. Então, confere aí no canal se já saiu um videozinho 11h30, beleza? Se não saiu, vai ter mais 2 vídeos hoje, certeza, 7h, 9h. Demorou? Ative o sininho pra não perder nenhum vídeo. E se você não me segue nas redes sociais, me segue Instagram, Facebook, Twitter, tá na descrição. E olham, partiu, mano. Parte, mas antes eu tô um sobrinho de Natal, tá aí. Ô, oh, muito obrigado, cara, mas pra você eu não te dei nada, desculpa. Ah, tá bom, você gostou? Gostei, muito bacana, velho, muito bacana, tá ligado? Mas é isso, galera, vamos que vamos aqui, tá com uma textura, mod de Natal, tá muito incrível isso aqui. Então partiu, Orion. Partiu, Orion. 3, 2, 1 e... Olha, sabia que eu tô usando uma textura aqui, que o arco é uma laser gun? Eita. Aí faz um barulhinho muito legal. E Orion, é... Ô, oh, velho! Caraca, você me deu uma laserada dos Thorns na cara. Galera, deixa muito like nesse vídeo, porque é muito importante o seu like, tá ligado? Muito importante mesmo. Vamos que vamos ganhar isso aqui. Eu tenho que me acostumar com esse laser aqui, que é meio... Matei. É meio difícil, mas vamos que vamos. Vamos que vamos. Olha quanto Dima! Meu Deus do céu! Galera, deixa nos comentários, vocês curtem o Natal, mano? Eu amo o Natal. O Natal é muito legal. Sai daqui, mano. Ah, mano. Meu Deus. Olha isso. O cara não dá spawn point. O cara... Vai lá, Orion! Galera, olha isso, eu não posso passar raiva, já é Natal, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. E galera, comenta aí, você tá aí na casa do seu tio, da sua avó, dos seus pais mesmo, sei lá, estão comendo o que de bom hoje? Porque hoje todo mundo faz almoço, churrasco, né? Olha isso, cara, é muito ruim, mas beleza, vamos continuar aqui. Meu Deus, explodiu tudo. Orion, no Natal você vai passar comigo, né, cara? Eu vou, mano. Você tá feliz por isso? Eu tô. Ô, valeu, mano, muito obrigado, cara. Ah, tô... Olha que legal o Lucky Village de Papai Noel. Tchau, mano, tamo junto. Eita. Calma. E galera, e vocês, mano, já tiraram foto com o Papai Noel? Você já tirou, olha, uma foto com o Papai Noel? Eu já. Esse ano eu não tirei, galera. Esse ano você tirou, olha? Eu não tirei, não. Também não. Eu queria ter tirado. Ele fica. Mano, ele fica lá no shopping, tá ligado? A gente nem tirou ainda. É que ele é famoso, né, olha? É, ele tava, tipo, tinha uma fila tava muito grande, então eu tava sem tempo, entendeu? Né? Ele é mais famoso que você, fi! É, mano. Ah, shopping, tá tipo, ligado? Pra tirar foto, pra ver não passa, tipo, 10 mil, tá ligado? Aham. E galera, vamos ganhar isso aqui, mano. Vamos acabar com o Orion hoje no Natal. Eita, que é isso? Tem um barulhinho louco. Vai, Orion! Toma laser na cara! Vem, vem. Vai. Oi. Eu odeio parkour de cerca, mas a gente vai conseguir. Pera. Ah. Explodiu aí, parça. Várias vezes. Tá ligado que é uma corrida, né? Se eu ganhar, já era pra você. Aí, galera, as regras é o seguinte, mano. Não vale usar Enderpeel. Se vir, tipo, Lucky Block em baú, tem que abrir. Lucky Block em Poço do Desejo. Então é isso, mano. A gente não pode deixar nenhuma Lucky Block pra trás nessa corrida aqui, cara. Nenhuma? Isso sobra um. O que acontece? Aí, cara, você está desclassificado. Mentira. Você está oficialmente desclassificado da corrida. Uou. Ah, morri. Morreu, Orion? Yeah. Pera, galera. Vai, vai. Ih, agora explodiu. Agora ferrou. Agora ferrou. Boa, moleque. O Natal tá comigo, mano. Eu não morri. Uou, tô chegando, hein, Pedro. E aí, Orion, você tá feliz, mano? Eu não, eu tô atrás. Ai, morri! Ai, agora tô... Ah, não, tô mais não. Vou cair. Bem feito. Ah, mano. Ih, o que foi, Orion? Olha, laser campeão. Calma aí, uou. Mano, por que você tá tentando me derrubar? Pode dar dificuldade aí, mano, se você quiser, velho. Ah. Pode dar dificuldade, pô. Não, não quero, não. Você é bem macho, né? É. Yeah. Eita. Toma. Ah, mano, ele morreu. Boa, galera. Ui, ui. Calma. Orion, tem uma unlucky, posso tacar em você?
Não. Por que que era? Não. Pera aí, Golden Apple. Ah, meu Deus, tomara que não exploda. Boa, não explodiu, galera, perfeito. Pessoal, mano, e logo, logo já é ano novo, né, Aaron? Acho que daqui, que é uma semana, né? Próxima semana. Sim, mano, caraca. Caraca, velho, domingo pra segunda, vai ser numa segunda-feira, dia 1, velho, que legal, né? Muito legal, meu Deus. Olha só. Ah, mano, eu odeio slime. Sai de... Por que você odeia slime, Pedro? Porque ele só vem pra atrapalhar a gente. Aí, ó, morri! Eu odeio slime! Que ódio, velho. Ai! Que foi, mano? Eu odeio, cara. Por quê, cara? Odeio. Meu Deus, o cara tá muito estrela, tá ligado? Não tô de estrela. Ora, você tá. É verdade que você tá namorando, mas você vai passar o ano novo com a sua namorada? Ah, meu Deus. Tchau, par. Você não vai ganhar de mim na corrida, não. Eu vou ganhar. Eu tô com o espírito natalino mais forte que o seu. Peraí. Tá. Calminha. Ah, mano! Que foi, Orion? Falei que não tava. Toma. Não! Minha arma laser mais forte que a sua. Ah, é? Vamos ver, então. Vai, galera. Eu tenho arma aqui, mas tem mira também. Ah, mano, eu esqueci! Caí! Usei só a força do pensamento e caiu. Sério? Sim. Ué? Cadê minha... Tô sem flecha, pera aí. Ah, eu pulei do lado errado. Arrow. Orion. Eu tô sem flecha. Jogou sua flecha fora. Tô bem triste, peguei de volta. Ah, criativo. Ah, lógico, eu vou ficar sem flecha. Tá me tirando. Olha. Eu sou melhor em laser. Calma. Ah, mano. Eu tô muito mais não. Por quê? Nossa, me deu uma muito da hora. Ó. Oh. Teorio. Pera aí. E aí, mano, suaveira? Ai, que ódio, eu tô caindo toda hora também, né? Ah. Sou bem mula. Eu dou voto, Pedro. Cadê você? Meu Deus. Não, ah, agora já era. Morreu, olha. Morri, já era. Agora abri um buraco lá onde eu tenho que subir fora. Eu não tenho bloco. Caraca, tio, pera aí. Toma. Ah, mano. Ah, eu caí de novo, velho. Eu caí de novo. Galera, juro, tá difícil aqui, viu, mano? Tá difícil, galera. Se você ainda não deixou seu like, vai deixando seu like. E Feliz Natal pra todo mundo, mano. Um grande de um Feliz Natal. Que 2018 a gente consiga muitas coisas, né, Orion? Isso aí, galera. Ah, mas eu não aguento mais morrer. Deus! Ó, tá nevando! Aí, nevando, mano. Que legal, velho! É, a neva vai te derrubar, Pedro, sabia? Não vai, eu sou o espírito natalino em pessoa. Ah, errei. Burro. A neva congelou meu laser. Burro. Ai! Mano, eu vou acabar com você, cara. Eu também caí. Sério, vai. Eu vou destruir você, eu não tô brincando. Ah, eu caí de novo! Meu Deus. Olha. Galera, mais um Natal com vocês na minha vida, né, mano? Que legal, né, mano? Que fera, né, tio? Sempre passando o Natal com vocês, mano. Vocês são os melhores do mundo, velho. E aí, olha. E aí, mesmo? Ah, não, peraí, não vai. Não ataca. Não vale o quê? Agora. O quê? É sério. É porque tem uma parte aqui que eu tenho que abrir. Ah, não. Mano, essa neve tá muito forte. Hã? Essa neve tá muito forte. A neve tá forte mesmo. Meu Deus, tá tipo na minha cara. Mó nevasca, mano. Meu Jesus amado, meu Deus. Calma. Deixa eu fazer isso aqui. E aí, Orion? Yeah. Ah, você tirou a neve. Você é do mal, cara. Eu que tava congelando aqui, eu não tenho ar-condicionado não, sou pouco, cara. Ui, bruxa feia. Calma. Olha, você é rico, mano. Ah, fala pra galera, quantos carros você comprou hoje no shopping? Ah, quantos carros eu comprei, não sei. Calma aí. Vamos, galera, ganhar isso aqui. A gente tá chegando na final já. Uou. É, Orion. Acho que não vai ser seu dia hoje, não, mano. Ah, vai ser sim. Mano. Ah, meu Deus. Boa. Que foi, cara? Que foi, cara? Ah, mano. Morri. Morri toda hora também, velho. Meu Deus do céu, velho.
Ui, meu Deus do céu, digo eu. Caraca, essa... olha só que bonito. Meu Deus, muito lindo. Oi, Papai Noel, e aí? Fala comigo. Tchau. Você tem algum nome aqui que é o Papai Noel? Nesse texto? Tem, o Villager. O Villager? Aham. Nossa, zumbizão, galera, que medo. Eita, é um Papai Noel do mal. Calma. Pera aí, tamo quase. Tamo quase. Orion. Vai, vai ser Pedro. Ganhe. Acertei! Ganhei! Win! Já? Sim! Yeah, galera! Consegui vencer do Orion aqui na corrida PVP do tema de Natal de rico versus Natal de pobre. Muito épico mesmo. E aí, Orion, como que você tá, mano? E aí, mano? E aí? Eu tô caindo. Eu também, você cair, né? O cara é muito noob, velho. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se gostaram, deixa o like, porque é muito importante. Galera, como eu disse no começo do vídeo, passa o Natal com a maior felicidade do mundo, com pessoas que vocês gostam, com pessoas que vocês amam, com seus amigos, família, todo mundo. Mano, sempre ajude o próximo, tá ligado? Se você vê alguém na rua hoje no Natal, sei lá, com frio ou com fome, ajuda essa pessoa, mano. Faz o Natal dela um pouco melhor, beleza? E não tem dessa de Natal de rico, Natal de pobre, porque todo mundo é igual, não importa nada, entendeu? E é isso, deixa muito like nesse vídeo, inscreve no canal, 3 vídeos por dia, 1h30, 7h29 da noite, talvez hoje aí já saiu 11h30 vídeo de manhã, não sei, 11h30 da manhã, dá uma passada aí no canal, e espera aí mais 2 vídeos que vai sair hoje, beleza? Tamo junto, se segue também nas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, que é muito importante, canal do Orion na descrição, tamo junto, dá um tchau, Orion! Falou, galera, até mais! Segue no Instagram, no Facebook e no Twitter, pra você não perder nenhuma foto minha, se você me seguir, curta uma foto sua, e é isso, Orion, falou, mano! Feliz Natal, eu, cara. Feliz Natal. Falou. É nóis, galera. Feliz Natal! Ai, consegui! Meu Deus! Ai, oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse. E tchau!